vamos aqui continuar a gravação. Vou explicar de como você utilizar o Kine Master. O Kine Master aqui, ó, essa tela minha, já tem algumas gravações, então estão aqui do lado, do meu lado direito, você está vendo, que já são trabalhos que eu fiz, né, são projetos meus. Mas o seu provavelmente não tem nada, tá? Cada projeto que você faz, o Kine Master vai salvando. Vai deixando já salvo, é só clicar nele e dar continuidade no seu projeto. Então, no Kine Master, a primeira coisa que você vai fazer é ver aqui, ó, do seu lado esquerdo, na configuração, que é esse símbolo do lado da coroa, você vai clicar nele primeiro e você vai configurar, deixar o Kine Master mais turbinado. Então aqui tem as informações sobre ele e tudo, a duração de foto, ele vem com 4, ele vem 4,5, né? Eu coloquei para durar 10, né? Mas depois você pode aumentar ou diminuir do jeito que você quiser, tá? Aí você vem do modo padrão, eu coloquei para colar e girar, né? Ele vem ajuste de tela, eu coloquei aqui no Keyburn, cortar e girar. É uma preferência minha, mas porque aí você pode cortar, girar, rodar e fazer o que você bem entender. Aí só ajuste de tela é só você esticar a tela. Tá, então é uma configuração aí que eu acho legal para usar no Kine Master. O modo de tela cheia, não mexi, também não mexo no modo de navegador, de áudio, né? Ordenação de listas, isso daqui é deles, está aqui também. Agora aqui, ó, no avançado, configurações avançadas e experimentais. Aí a gente entra aqui, nessa segunda parte onde o meu já está marcado, exibir amplificador de áudio, eu peço também para exibir, coloquei aqui. O permitir taxa de frame, eu também coloquei. Modo de câmera, esse daqui é o mais de camadas. Esse é o importante. Você colocar camadas infinitas. Eu vou mostrar para você, ó, cada vez que você clica aqui, ele vai aparecer isso, ó. Tirei. Agora, ó, quando coloca, ele vai aparecer aqui, ó. Usar a função de camadas ilimitadas pode fazer com que seu aplicativo feche ou sofra problemas. Tá? Mas continua assim mesmo. Isso daqui é experimental. E o meu até agora não travou. Né? Até agora eu estou usando normal, coloco várias camadas. É claro que se você colocar camadas de vídeos muito longos, você vai pesar o seu projeto e ele vai ficar lento. Aí você vai ter que ficar saindo e voltando para o Kine Master. Mas isso daí é quando você põe projetos muito grandes. Projetos pequenos ele vai tranquilo. Foto ele trabalha excelente, de forma excelente. Então não vai mudar. Então você fazendo essas configurações, você turbinou seu Kine Master. E esse daqui é o Kine Master não é pago, tá? É o gratuito. Então, aí a gente agora volta lá, já tá preparado. Agora você vai clicar aqui, ó, nessa bola vermelha grandona, embaixo da letra Kine Master. Você clicou aqui, você vai abrir seu projeto. Seu projeto é pro YouTuber, é a primeira. Seu projeto é pro celular ali, para mandar pros amigos, segunda e tal. Eu trabalho pro YouTuber, então o projeto meu é esse, ó. Tá? Aí aqui você já tem a opção de escolher o fundo. Se você vai fazer o vídeo e não tem problema para você aparecer a letra Kine Master, que vai aparecer lá, como que fala lá, a marca d'água. Tá? Vou colocar aqui preto, ó. Então colocamos preto, definiu. Tá? No preto, tá vendo lá em cima? Lá em cima está escrito Kine Master. Essa marca d'água vai acompanhar o seu vídeo. Então, o que a gente faz? Eu coloquei esse fundo, porque não me interessa colocar a imagem ali atrás, porque eu vou ter que fazer um corte para depois em outro programa. Então eu coloquei o fundo, certo? E agora eu vou escolher uma camada. Então aí a gente coloca uma camada que é para ser o vídeo definitivo, entendeu? E aí, ó, nessa camada eu vou jogar esse vídeo que eu já estava gravando aqui, ó. Essa é a camada. Então você vê que o tamanho, ele já entrou no tamanho que eu selecionei e já cortando. No vídeo, no caso do meu vídeo aqui, infelizmente, eu vou pegar um outro vídeo, que esse daqui já está aparecendo escrito Kine Master ali, porque eu não cortei, não tratei ele. Tá, então deixa eu deletar ele. Vamos pegar um outro que não tenha Kine Master. Tá, então vai lá, camada lá em cima, clicou. Depois eu faço mais lento, que eu acho que eu vou voltar ali. Vamos voltar, ó, camada, tá aqui, tá vendo nesse círculo grande? Tá? Se você tiver clicado assim, não vai aparecer, vai aparecer outra coisa para você tratar aqui. Então, você deixa, clica fora, aí vai
tá desse jeito, você vai clicar aqui, ó, camada, esse monte de papelzinho aqui, um em cima do outro, ó, camada. Aí na primeira opção lá em cima, ó, você clica lá em cima, viu? Aí já abriu o vídeo. Aí você vai escolher um vídeo, eu vou escolher esse daqui, ó. Esse daqui ele é um vídeo que eu peguei no YouTube, onde ele já vem com alguns chroma keys pra gente usar, assim, pra abertura de vídeo. Então esse daqui, ó, já, ele tá aí, beleza, olha lá, ó. Esse daqui, eu vou aumentar a camada para o tamanho do vídeo, ó. Aqui você pega, você clicou nele e você vai aumentando, ó, tá? Então eu aumentei a camada, você vê que tá, esse fundo verde é para chroma key. Eu vou aproveitar até dar uma pincelada no chroma key já aqui, mas tem outros vídeos que eu vou falar também. Mas esse principal, o vídeo tá pequeno, então eu venho aqui. Eu quero ajustar o vídeo, eu ajustei, ele ficou do tamanho lá, não serve. Eu tenho que ajustar ele para ele ficar abaixo do KineMaster, ó. Então a gente vai ajustar ele, ó, tá vendo? Então, ajustei, tá? Ajustei manualmente, no caso aqui, ele não entrou direto. Então às vezes a gente tem que ajustar manualmente. Apaga as propagandas que ele vai colocando mesmo, tá? Aí tá aí, ó, tá ajustado o vídeo, ó. Esse é o vídeo... É uma abertura. Esse daqui é eu peguei no YouTube para utilizar quando eu precisasse de alguma abertura. E aí no caso desse daqui, eu posso colocar lá no fundo outros vídeos. Então eu vou colocar o vídeo de camada, tá? Então vamos colocar um vídeo de camada. Então eu vou pegar outra camada, vou lá de novo, vou pegar um outro vídeo. Então um vídeo que eu vou colocar vai ser aquele que está escrito KineMaster, lembra? Então eu vou colocar ele, ó. Vou colocar o vídeo que está escrito KineMaster. Coloquei, tá? Ele está acima. Aí eu venho, vou clicar nele, ó. Vou vir aqui nesses três pontinhos do seu lado esquerdo, lá em cima, ó. Cliquei nele. Aí eu vou mandar ele lá para trás, ó. Enviar para o fundo. Então eu enviei ele para o fundo. Vamos ver como é que ele está? Ele está ali. Agora eu vou clicar no outro vídeo de cima, no vídeo na primeira camada. Cliquei na primeira camada, eu venho aqui, ó, chroma key, aí vem no chroma key, aí ó, ativar, ativei o chroma key, tá ativado. Esses chroma key que a gente pega no YouTube, ele quase não precisa de tratativa, tá vendo, ó, ele já entra direto, ó, ó que legal, ó, tá? Então, aí tá feito um chroma key legal, tá, ó. E aí, bom, essa é a primeira, uma dica que eu deixo pra vocês, assim, uma pincelada aí de como mexer no KineMaster. Tem muita coisa ainda, dá pra fazer muita coisa. Vou te falar que se você quiser fazer um filme no KineMaster, você faz, é excelente esse programa, tá bom? Até mais, até a próxima, pessoal, valeu, acompanha o nosso canal. Tem aqui do lado, do lado tem o link meu, você clica em cima. E automaticamente você já vai clica para se inscrever. Se inscreve aí, tá bom? Então, você clica aí do lado e se inscreve aí, vai aparecer o teu link aí, tá vendo a fotinha minha aí? Então, clica aí, aí você já se inscreve no canal automático, sem precisar sair do vídeo, sem precisar deixar de assistir o vídeo, tá? Outra coisa também, nós vamos estar colocando mais vídeos, né? Então, continuando falando sobre KineMaster e sobre edição de vídeo. Então, você acompanha aí no nosso canal que vai vir um vídeo atrás do outro aí pra você, tá bom? Valeu, pessoal. Até a próxima. Tchau, tchau.